Olá, amigos, amigas, boa noite a todos, todas, quem assiste ao vivo, programa de ampliação dos horizontes culturais nos domingos à noite. Vamos indo para a nossa sexta aula hoje. Vamos falar da segunda religião mais antiga. Vamos falar hoje sobre o taoísmo. E há dúvida se é uma religião ou se é uma filosofia. Eu, aula passada, falando do zoroastrismo, foi a primeira religião majoritariamente monoteísta, não era 100% monoteísta, e deu para fazer em uma aula só. Hoje nós não conseguiremos. Ela é de muita complexidade, o meu roteiro ficou com 12 páginas, isso ultrapassa uma hora, porque tem outros canais transmitindo. Então, vou desdobrar em duas aulas. Então, hoje daremos a parte 1, introdutória. Na aula que vem, os dogmas, princípios, orientações, a filosofia na essência, né? Ao final do programa, eu aviso se eu só favoritar aqui umas mensagens. No final do programa, eu agradeço aí os apoios, os membros que entrarem, né? E, bem, peço tradicional inscrição no meu canal e nos canais parceiros. Peço, quem puder entrar de membro, é a melhor forma de ajudar o meu trabalho, porque é aquele recurso mais regular que a gente recebe. Não é grande coisa, mas nos ajuda aí a adquirir livros. Essa semana eu vou fazer uma campanha para conseguir levantar recursos para rodar o Mao Zedong. Eu não consegui rodar. Não levantei recursos, né? Bom, a maioria das fontes que eu consultei, e eu consulto sempre três fontes. Uma é sempre a Wikipedia, que é a enciclopédia de produção coletiva, que jamais se fez algo parecido na história. São 100 mil colaboradores, eu sou colaborador, sou pagante, sou associado, mas eu consulto sempre outros dois sites. Um deles é sempre a enciclopédia lá de Oxford, né? Você tem que pagar, inclusive. Mas eu faço um esforço, claro, no caso do curso das religiões, eu consulto aqueles livros que eu indiquei no primeiro dia, e hoje vou falar aqui um trecho desta obra que eu anotei aí. Mas a maioria das fontes consultadas acha que o taoísmo é, ao mesmo tempo, uma religião e uma filosofia. Não é aquelas religiões tradicionais com um corpo clerical verticalizado, não é? Adorações de divindades, não há, né, divindades, mas alguns autores dizem que é uma religião. Eles pregam, na essência, a harmonia com o tal. O que é o tal? De forma resumida, tal, T-A-O, é o caminho ou o princípio. Ele designa a fonte ou a força motriz que está por trás de tudo. Meu amigo Renato me deu de presente aqui, estão vendo aí atrás no ar, né? Legal. O livro fundamental, principal,
é o Tao Te Ching, que pode ser também chamado de O Livro do Caminho e da Virtude. Ele foi compilado, então ele não é um livro escrito do começo ao fim por um autor, apesar de dizer-se que tem um autor, e eu vou falar dele, Lao Tse. Mas não, ele, alguma parte ele fez, mas não todo, e é um compilado de ditados populares, parábolas, provérbios, né? Um livro de sabedoria. E a data que se estima que ele foi compilado, transformou-se em livro, é por volta de 350 antes da Era Comum. A maioria dos autores, historiadores, atribui, então, a Lao Tse a escrita. Mas não há certeza, não só de que ele não escreveu, como até se ele existiu ou não. Então, não há essa segurança. Eu diria que é uma obra que registra um certo momento histórico onde se reuniu a tradição oral chinesa, a sabedoria de uma civilização, de um povo, em um determinado momento, século IV antes da Era Comum. Bom, se hoje alguém fosse fazer um compilado, sairia um livro completamente diferente desse, né? Os especialistas em literatura dizem que é o mais ou um dos mais importantes, das mais importantes obras da literatura chinesa. Essa obra seminal influenciou não só o taoísmo, mas o budismo e a sua versão japonesa chamada Zen Budismo. Eu pesquisei o budismo, Zen budismo e o Zazen, né? Pesquisei assim de frequentar, ler os livros, né? Entrevistar monges, etc. Selecionei aqui algumas passagens do Tao Te Ching, do capítulo 1, alguns trechos. O caminho que pode, aliás, o caminho que pode ser ensinado não é o caminho eterno. O nome que pode ser falado não é o nome eterno. O inominável é o eterno real. Nomear é a origem de todas as coisas separadas. Livre do desejo, você vê o mistério. Preso no desejo, você vê apenas as manifestações. No entanto, mistério e manifestações surgem da mesma fonte. Essa fonte é chamada escuridão. Escuridão dentro da escuridão, o portal para todo o entendimento. Você vê que é uma literatura para iniciados, não é uma literatura simples, né? Vou falar um pouco sobre Lao Tse. Alguns chamam de Lao Tzu ou Lao Tzu. O significado de Lao Tse é velho mestre. Então, tá ruim o microfone, infelizmente. E eu não sei como habilitar esse outro aqui, então. E volto a dizer, alguns dizem que ele é uma figura lendária. Eu não sei como habilitar o outro. Tem que ir nas configurações.
O que se sabe. Mas o que se sabe é há registros de que ele teria morrido exatamente no ano 531. 531 é cento e quantos anos antes? 180 anos antes da compilação, né? Quando nós formos ver daqui a duas aulas da semana. Quando terminar esta aqui, nós vamos falar de Jainismo, uma religião indiana. Depois vamos falar de Confucionismo, que é uma mistura de filosofia e religião. Então nós vamos falar também dessa obra de Confúcio, que só foi compilada cento e tantos anos depois que ele morreu, Analectus. A versão. Existem várias versões de quem foi Lao Tse. Ele pode ter sido um funcionário dos arquivos imperiais do período chamado Reinos Combatentes, uma série de reinos na China que combatiam entre si até se consolidar o Estado Nacional único. Isso por volta de 200 antes da Era Comum. Ele viveu em 500 antes da Era Comum. Portanto, havia muito combate, reinos combatentes. Outra versão coloca Lao Tse como um astrólogo da corte da dinastia Zhou. Zhou. Astrólogo, na época, era equivalente a astrônomo, mas também fazia adivinhações, previsões, profecias. Hoje, astrólogo não é um astrônomo. Astrologia não é uma ciência. As versões sobre ele, né, também mostram que ele foi. Teria sido contemporâneo de Confúcio. Confúcio é a romanização do nome. E veremos mais para frente. Diferente dos evangelhos originais, os originais e os evangelhos não se tem nada preservado, à exceção de um fragmento pequenino chamado P52, que é uma passagem do Evangelho segundo João Batista, não, segundo João, este é outro João. E esse fragmento é estimado que é do ano 100. O Evangelho de João. Nós vamos ver lá quando chegarmos no cristianismo. Primeiro, o cristianismo que vamos falar é o cristianismo católico. Depois, vamos falar dos ortodoxos. E depois, vamos falar dos rachas, né? Mas os evangelhos canônicos, a ordem é. Não é a ordem que está na Bíblia. A ordem de antiguidade é Marcos, Mateus, Lucas e João. João é o mais tardio. João não encontra na chamada fonte Q, em alemão, né? Marcos, Lucas e João, em torno de 30 a 40% dos seus escritos, são comuns. Os três, e provavelmente eles leram uma outra fonte que não nos chegou, que os estudiosos chamam de fonte Q. O João não. João é o evangelho com a mais alta cristologia. É um livro teológico. Não há nenhum esforço ali para retratar exatamente o que foi o Jesus histórico, não que os outros sejam fontes fidedignas históricas, dos milagres,
multiplicar pães e peixe, andar sobre água, ressuscitar Lázaro, essas coisas. Não é isso. Mas há uma série de outras passagens naqueles três evangelhos que têm coincidência com a história. O João não tem quase nada. E é o mais tardio dele. Mas foi justamente desse um pedacinho, desse 52, foi preservado. No caso do livro o livro do taoísmo, eles têm o chamado uma faixa de bambu. O bambu era usado para fazer anotações, pequenos livros, tabletas, né? Então, há uma faixa de bambu datado de entre 400 e 301. Quando você está antes da Era Comum, a Era Comum começa no ano 1, aí a contagem é regressiva, negativa, né? Sobre o livro. O livro do Caminho e da Virtude é um dos tratados mais importantes da cosmogonia chinesa. O que seria cosmogonia? É o estudo da origem de determinados objetos ou sistemas astrofísicos usados em referência à origem do universo. Cosmogonia estuda o universo. Então, ele trata da origem dos sistemas. O livro contém paradoxos, parábolas, ditados populares, adágios, rimas e ritmos. O livro todo pode ser considerado uma analogia, onde o governante citado pode ser entendido como a personificação da consciência. Por outro lado, o império citado pode ser a personificação da experiência do corpo, dos sentidos e dos desejos. No livro O Tao, que é caminho ou princípio, é a fonte e a origem de todas as coisas. É invisível, mas não é transcendente. É onipotente, mas é humilde. Designa o livre arbítrio das pessoas. Todas as religiões vão tratar deste conceito de livre-arbítrio. O objetivo do livro, seja encarado como filosofia ou religião, é levar as pessoas de volta ao seu estado natural para que existam, estas pessoas existam em harmonia como com o tal. Tal é tudo. Né? O taoísmo considera a linguagem, a sabedoria tradicional, como tendenciosas e artificiais. A linguagem. Para provar os seus pontos de vista, os pontos de vista do taoísmo, esta filosofia ou esta religião lança mão de paradoxos, que são paradoxos, né? Pensamentos que contrariam os princípios básicos que orientam o pensamento humano. Falta de nexo, contradição. Então, o livro usa muito disso, contradições, paradoxos. O livro expressa o conceito de, abre aspas, Wu, W-Wei, W-E-I, cuja
tradução literal é uma não ação, é o não fazer. Este é o princípio central do taoísmo, que tem como objetivo conquistar um estado de harmonia perfeita com o tal. Tal não é o Deus, tal é a harmonia, é a origem de tudo. É um modo de viver sem fazer nada artificial, artificial entre aspas, convencional ou voluntário. Não devemos forçar as coisas para que sejam como nós desejamos. Não pode. É a não ação. Devemos ter uma conduta serena, sem esforço e sem tensão, sem interferência no curso dos acontecimentos. Em síntese, devemos evitar quaisquer ações desnecessárias. Aí eu lanço mão do livro da Editora Globo, é uma coleção fantástica, eu tenho todos. E na página 67 diz assim: para se manter firme no caminho, os indivíduos precisam se desapegar de preocupações materiais e de emoções perturbadoras, como a ambição e a raiva. Devem, ao contrário, levar uma vida simples e pacata, agindo espontaneamente e em harmonia com a natureza, ignorando os impulsos do eu. Este é o conceito do wu-wei, ou inação, a não-ação. Inerente ao Tao, como está escrito lá no Tao Te Ching, abre aspas, vejam a profundidade desta frase. Quando nada é feito, nada fica por fazer. Eu achei isso fantástico. Você não faz absolutamente nada, nada há por se fazer. Né? Bem, vejamos alguns desses ditados que eles usam, onde há os paradoxos. Né? Eu selecionei alguns. Quando a bondade é perdida, é substituída pela moralidade. Quando você vive numa sociedade onde as pessoas não são boas, vamos ver se melhora aqui, você tem que lançar a mão da moralidade. Olha, você está quebrando os padrões morais. A bondade foi perdida. Outra. Sem trevas, não pode haver luz. A utilidade de uma panela vem do seu vazio. Se a panela não está vazia, ela não tem utilidade. Quando você quer fazer alguma coisa, tenta mudá-lo e estragá-los-á. Tenta mantê-lo e irás perdê-lo. Fantástico. É a não-ação, a inação. Aqueles que sabem ficam calados. Aqueles que falam não sabem. Quando tu reparas que nada falta,
todo mundo te pertence. O mundo, nós, pessoas. Né? Se você percebe que não falta nada, tudo te pertence. A natureza não se apressa, dado que tudo é realizado. Um bom viajante não tem planos fixos e não está determinado a chegar. Você viaja, mas não quer chegar a um destino. Esse é o bom viajante. A música na alma pode ser ouvida pelo universo. Uma viagem de 1.000 milhas começa nos seus pés. Quanto mais leis e regulação tenham importância, mais ladrões e bandidos haverá. Eu gostei demais desta seleção. É claro que não é simples você aplicar, praticar essas coisas numa sociedade tão complexa como a nossa. Mas é bom nós conhecermos outras coisas, aprendermos, no sentido de aprender, não de saber. Você aprende, absorve. Alguns conceitos e modificações foram introduzidos e alteraram o taoísmo e foram incorporados por eles com o passar do tempo. Provavelmente as traduções disponíveis de outros não são exatamente iguais aos da época em que os evangelhos foram escritos. Bom, na época que o taoísmo foi escrito, os evangelhos também sofreram interpolações, nada ficou exatamente igual. Um dos conceitos mais famosos é o conceito do yin e o yang. Yin e yang. Que expõe a dualidade do universo. Claro, escuro, bom, mal, alto, baixo. Né? Estes conceitos descrevem forças fundamentais, mas opostas. Mas são complementares. As forças estão presentes em todas as coisas. O conceito é o seguinte: como ser, objeto ou pensamento possui um complemento da qual ele depende para a sua existência. Então, alguma coisa, um ser, um objeto, um pensamento, só existe quando existe um complemento, e sem esse complemento, ele depende totalmente para que exista. É o contraditório. Né? É dialético isso. Né? Isso quer dizer que nada existe de forma absoluta. Nem na atividade absoluta, nem na passividade absoluta. Tudo vive uma transformação contínua. Tudo se transforma. Esta é a lei básica da dialética, da química, da física, né? Existem muitas escolas taoístas que adotaram diversos tipos de práticas e elas não são unânimes. Entre estas escolas, eu listei aqui 5 aspectos e quero defini-los. Né? Existem escolas que cuidam e tratam e enfatizam a adivinhação,
ou divinação, que pode ser entendida como profecia, previsão, intuição, palpite, pressentimento. Segundo, exorcismo. Nem todas as escolas têm estes aspectos, mas em alguma escola taoísta tem pelo menos um destes aspectos. Exorcismo ou esconjuração ocorre quando alguém habilitado e autorizado expulsa espíritos malignos de outra pessoa que possa estar possuída. Algumas práticas visam o êxtase. Então, é o terceiro aspecto. Adivinhação, exorcismo, agora tem o êxtase. O êxtase aqui é o arrebatar-se, desprender-se, sair de si, elevar-se. Mas também pode descrever orgasmos e transes. Transes. Ele está no estado mediúnico, está em transe. O quarto, longevidade. Há escolas taoístas que enfatizam esse aspecto, que é a esperança de viver muito. E, finalmente, até a imortalidade. É a possibilidade de se viver eternamente, física ou espiritualmente. A busca da imortalidade. São esses cinco aspectos que aparecem em algumas ou muitas, mas não todas, não são todas que têm todos esses cinco aspectos, né? São muito variadas as tradições taoístas. E cada uma delas enfatiza mais alguns aspectos e menos outros. O que é praticamente unânime entre todas estas tradições é o chamado Três Tesouros. Isto vale para nós do século XXI. São as três virtudes básicas do taoísmo, que são compaixão, moderação e humildade. Vejamos como aparece no livro, no capítulo 67, estas passagens. Três joias aprecio e preservo. A primeira chama-se misericórdia. A segunda chama-se moderação. A terceira chama-se não buscar o poder. Antes a misericórdia, depois a coragem. Antes a moderação, depois a generosidade. Antes não buscar o poder, depois liderar homens de talento. É muita sabedoria, coisas que, conselhos que valeriam, mas que não são aplicados. Daoshi, D-A-O-C-H-I, Daoshi, é como o equivalente a um sacerdote taoísta. Eles são vinculados a um clero institucionalizado na China, existe, do taoísmo.
Alguns traduzem como monge ou mestre taoísta. Alguns desses monges ou sacerdotes são formados pelas ordens monásticas, que são ordens monásticas. São aquelas em que seus membros abdicam de todos os seus objetivos comuns em prol de uma prática religiosa. Quando nós fizemos o curso das Filósofas da Antiguidade, a última do ano 400, na era atual, Macrina, ela renunciou a tudo e entrou em um convento, em uma ordem monástica. Você renuncia a tudo, especialmente aos prazeres da carne. As outras ordens, onde não é necessário essa abdicação, são chamadas de Zengi. Zengui. Algumas ordens monásticas são mais fundamentalistas e seus membros vivem isolados. Alguns praticam o ascetismo nas montanhas, objetivando tornarem-se Xian. O que é o Xian? Xian. Ele pode ser traduzido por seres imortais. Ah, eu não sei se é chi ou que. Seres imortais. Mas o mais comum é que eles são seres iluminados. Ou, abre aspas, santos do taoísmo. São homens e mulheres. Santos. É preciso diferenciar o taoísmo de outros conceitos, definições e instituições existentes na China. Aí eu trouxe para vocês oito instituições, vou defini-las e mostrar. Isto não é taoísmo, mas o taoísmo influencia tudo isso e tudo isso influencia o taoísmo milenar. Primeiro, religião popular chinesa, que não é o taoísmo, é um conjunto de tradições étnicas e religiosas, que é o principal sistema de crença da China, que nós não conhecemos, não temos acesso àquele lado do mundo, praticado há milhares de anos por 1,5 bilhões de pessoas. Ela também é chamada de Xenismo, que abrange também o sistema de mitologia chinesa. É o culto dos Xens, Shens, que são divindades e espíritos. Podemos chamar também de crenças populares chinesas. Isto não é o taoísmo. Então, eu vou alertar aqui oito aspectos para nós não confundirmos. Mas o taoísmo influencia tudo isso. 2. Alquimia chinesa, onde seus praticantes utilizam conceitos relacionados com os cinco elementos. Os pré-socráticos falam em quatro elementos. Aqui, na alquimia chinesa, é o fogo, a água, a terra
o metal e a madeira. Lá é o ar, não tem madeira e metal. Terra, ar, fogo e água. Na alquimia, eles usam o conceito de yin e yang, o tal, o I Ching, que é o livro das mutações. Então, isso é alquimia e não é taoísmo. Terceiro, astrologia chinesa. Relaciona-se diretamente com o calendário chinês e seu ciclo animal de 12 anos. Entramos no ano do dragão, entramos no ano da cobra. É mais conhecido como zodíaco chinês. E nós estamos exatamente no ano do dragão, que começou dia 10 de fevereiro deste ano e vai até 28 de janeiro de 25. O calendário chinês, eles estão no ano 4.720. É o terceiro e mais antigo calendário. O primeiro é dos assírios, depois os dos judeus, depois os chineses. Os assírios estão no ano 6.773, os judeus no ano 5.783, os chineses. Quatro mil setecentos e vinte. O muçulmano, 1390, e os cristãos, 2024. Então, você vê que são cinco, pelo menos, cinco grandes calendários. O calendário atual, gregoriano, religioso, do dragão de madeira. Muito bem. Todas essas sociedades usam o calendário cristão. Em Israel, os judeus lá têm o calendário. Lá na Arábia Saudita, que é o centro do islamismo, usam o calendário ocidental, mas tem o calendário deles. Todos eles têm. Às vezes se coloca entre parênteses o equivalente do calendário tradicional. Mas esta datação ocidental cristã, definida pelo Papa São Gregório, é a que prevalece no mundo inteiro. Artes marciais é o quarto aspecto, mais conhecida como Kung Fu. E ela é proveniente do Extremo Oriente e existe há 2.000 anos antes da Era Comum. Quinto, medicina tradicional chinesa. Eu estou sem estrutura para mostrar imagens, como eu gostaria de ter essa estrutura para não ficar só fala, né? Mas eu vi fotos bonitas de farmácias da medicina, MTC. É muito bonito. Você fala, não, isso ali é crendice. Não, é fitoterapia. Aquilo é ciência. Diferente da homeopatia. A homeopatia não é ciência, né? E não é fitoterapia também. Então, agora. Preciso levar em conta que é um conjunto de práticas tradicionais curativas desenvolvidas na China, mas é uma medicina alternativa complementar que não substitui a medicina alopática. Não pensa que na China não tem as faculdades de medicina tradicional, é o que mais tem, né? Sexto, Zen Budismo. É uma escola budista que surgiu na China no século
7. Não, século 6. Século 6 começa em 501, vai até 600. Aí é contagem positiva, porque é século 6 da era atual. Mas esse budismo decorre de um outro budismo, chamado Mahayana, Mahayana. Mahayana. Caminho para muitos. Que surgiu no século I antes da Era Comum. O século I antes da Era Comum começa no ano 99 e vai até o ano 1. Esse é o século I antes da Era Atual. E nasce no sul da Índia. Este budismo se diz herdeiro dos reais ensinamentos de Gautama Siddhartha, o verdadeiro Buda, que é do sul da Índia. Sete. Feng Shui, também conhecido como geomancia chinesa. O que é geomancia? É um método de adivinhação ou divinação. Este método, geo, terra, né? Ele interpreta marcas que são formadas no chão quando lançados para o solo um punhado de terras. Elas se espalham. E aí interpreta-se aquelas marcas. É uma prática completamente, é uma prática pseudocientífica que existe na China. Disse que é uma das chamadas cinco metafísicas chinesas. Portanto, Feng Shui é a sétima e a oitava instituições que não são taoístas, mas o taoísmo bebe dessas fontes e influencia estas fontes. Qigong refere-se ao trabalho ou exercício de cultivo de energia. Procura estimular uma energia chamado e é uma energia vital, uma força cósmica vital que está presente em todo o universo. Portanto, é preciso distinguir o taoísmo de todas estas práticas tradicionais milenares chinesas, que são certamente influenciadas pelo taoísmo, e o taoísmo também bebe destas fontes, destas sabedorias. A literatura chinesa, depois de Lao Tse, passou a ser compilada na forma de cânones. E um dos principais é o Dao Zhang, Daozang, Dao Zhang. Foi um compilado de escritos taoístas que reuniram em torno de 1.400 textos que foram incorporados pelo Zhuangzi, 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 que é o mais importante texto taoísta depois do Tao Te Ching. Alguns falam King. E esse texto foi escrito por Zhuangzi,
Zhuang Zhou, que viveu entre 369 e 286, antes da Era Comum. Ele contém histórias e máximas que exemplificam a natureza do sábio taoísta. Estas máximas podem ser anedotas, alegorias, parábolas e fábulas. Por fim, há um outro texto chamado Liezi, L-I-E-Z-I, que é um texto taoísta atribuído a Lie Yuku, L-I-E-Y-U-K-O-U, Lie Yuku. Viveu em torno de 400 antes da Era Comum. Você vê que, então, é o mesmo período desses dois. E bem depois que Lao Tse viveu, fala-se que ele morreu em 531, não se sabe quando nasceu. Então, portanto, estão falando de 150 anos antes. Né? E o livro das virtudes, Tao Te Ching, de 350, então é deste período. Portanto, são três grandes obras. Né? Esse Lie era um filósofo taoísta. E este livro, né, Liezi, é composto por 8 capítulos. Primeiro, Dons do Céu. Segundo, Imperador Amarelo. Terceiro, Rei Mu. Quarto, Confúcio. Quinto, As Perguntas Tang. Sexto, Empreendimento e Destino. Sétimo, Yang Zhu. E o oitavo, Explicando Conjunções. São os capítulos desta obra. Em síntese, tipo um organograma, né? Depois vou agradecer aí os apoios. O Tao é o princípio fundamental do universo. O Tao sustenta todas as coisas. O Tao permanece inalterado enquanto tudo flui ao seu redor. Precisamos parar de fazer ações que interrompam estes fluxos e viver de modo simples em harmonia com a natureza. Por fim, por meio da meditação e da inação, a não ação, aceitamos o caminho do universo. Então, esta é a introdução do que é o taoísmo. Na próxima aula, nós vamos ver aspectos da categorização, vamos ver o taoísmo religioso. Vamos ver também a filosofia taoísta, comentar alguns textos, são esses aqui que eu mencionei, falar taoísmo e confucionismo, mas vamos ter uma aula de confucionismo, né? Religião taoísta, é isso. Então, eu agradeço muito a assistência, o apoio. Espero que vocês tenham gostado. Eu trabalhei muito para 4 horas ontem, mas é uma maravilha ficar estudando, né? Professor, eu sinto muito falar, mas não tem que ficar contando histórias das religiões. Você deveria contar com curso história da evolução.
Eu aprendi que para ser um verdadeiro ateu, você tem que ser um profundo conhecedor das religiões. E estou pensando aí, o curso das quintas-feiras vai acabar. Quem é que eu vou dar no lugar, né? Eu passei a tarde assistindo documentários evolucionistas. Pode ser essa sugestão dela. Falar um pouco sobre a teoria da evolução. Mas eu estou com uma outra ideia. Eu tenho aqui uma estátua, um busto, Nicolau Maquiavel. Se eu pudesse ter 30 bustos aqui nos últimos 3 mil anos, quem seriam essas pessoas? Obrigado, Cleison. Aí eu estou pensando, meu amigo Cleison é psicanalista aqui. Freud seguramente seria um cara que teria que ter uma aula. Einstein, Marx, né? Pessoas universais, né? Beethoven é um grande revolucionário. Mas é o meu ponto de vista. Não sei ainda. Vai dar muito trabalho, né? Mas eu vou estudando enquanto isso. Pessoal, a Alessandra Pedruzzi, ela entrou de novo, membro, que eu agradeço. A Maria do Carmo deu uma contribuição, o amigo Gablinski, sempre presente, cumprimentando, o Arlisson, conclamou a resistência, o Leonardo. Não, a Leonora fez uma contribuição. O Luiz Campos, Rojo, da Paraíba. O professor Humberto Roden traduziu Vouvray como ação da inação. Meu amigo Edson Doviso também fez aí uma contribuição, e o amigo Tabacou do PSOL, aqui, ele deu uma colaboração. Deus está em cada um de nós, é o nosso redor. Prestem atenção, a vida ensina. Se a vida ensina, eu sou aprendiz. É uma música da uma das campanhas do Lula, né? E é o Deus de Spinoza, né? Está em todas as coisas. Obrigado, Terezinha. Veja, meu espírito aqui não é convencê-los para aderir a nenhuma religião. Nem eu me converterei a nenhuma delas. Mas acho que todas elas têm sua sabedoria, e nós não podemos descartá-las. Só desejo boa semana a todos. Não sei se eu esqueci nada, mas a semana, todo dia, 10h30, na TVT. Quartas, 13 horas, esta semana e a outra, o Zé Reinaldo está de férias, eu farei o programa sozinho. Quartas, 13. Terça, eu faço, mudei para terça, às 18 horas, com a Rosa Sarkis, o Painel Brasil. Quintas, 17, é o meu curso Mártires da África. Esta quinta-feira, nós veremos Richard Ratsimandrava, um líder de Madagascar, e é claro, se ele está no meu corpo, é porque ele foi assassinado. Boa semana, agora vou trabalhar mais um pouco, selecionar as matérias que vou comentar amanhã na TVT. Tudo de bom para vocês. Beijo. Obrigado especialmente a todos que fizeram uma doação.